Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Gente, aqui tem um animal que basta o dono chamar que ele vem. Vamos ver se ele vem agora dessa vez, que ele tem costume de vir. Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Tô, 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 tô! Ô Deus! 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 Tô, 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 tô! Ô Deus! Deus! Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Tá lá ele, gente. Ô, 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 ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! Tô, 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 tô! Ô Deus! Ô Deus! Ô Deus! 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 Odeio. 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 Odeio.